Olá, galerinha da Tia Verônica, tudo bem? Hoje a Tia Verônica ela veio fazer um vídeo que o nome dele é Vale a Pena Ver de Novo, tá? Por que vale a pena ver de novo? Porque a Tia Verônica vai falar dos números e eu trouxe eles aqui para vocês, ó. Número 1, 2, 3, 4, 5 e o 6. E eu quero mostrar para vocês como que a gente tem que fazer ele no nosso papelzinho, para ele poder ficar, ó, na nossa cabecinha, tá? E depois, em uma folhinha, eu com a ajuda do nosso papaizinho, eu quero que eles façam assim para vocês. E a tia Verônica, ela cortou vários papeizinhos e a gente vai trabalhar depois com as quantidades, tá bom? Então, vem aqui com a tia Verônica. Eu vou perguntar, ó, que número é esse? Quero que vocês me respondam aí. Quem falou que é o número 1, é isso aí, acertou. O que que vocês vão fazer para a tia Verônica? Fazer o número 1. E olha como é que ele é fácil de fazer, ó. Subiu e desceu. Esse é o número 1. E aí, vamos fazer o número 2? Tá? Olha como é que é o número 2, ó. Vou fazer ele diferente com a voltinha. Para quem gosta de fazer ele com essa voltinha. Depois do número 2, quem é esse aqui? Quem vai acertar o número que vem depois do número 2? Esse aqui. Ah, muito bem, galerinha. É o número 3, ó. 1, 2, 3. Vamos fazer o número 3? É assim o 3, ó. Um barrigão outro barrigão. Olha como é fácil, tá vendo? E depois do número 3, vem na sequência, olha, o número. Acertou! O número 4. Olha como ele é fácil também, ó. Deixa eu ver o que vai fazer aqui, ó. Fiz de uma outra forma para vocês terem uma segunda opção para fazer aí, tá bom? Depois do número 4, galerinha, a gente vai fazer o número 5. Coloca na mãozinha, ó. Nós temos, ó, 1, 2, 3, 4, 5 dedinhos. Vamos fazer o número 5 lá? E tia Verônica fez o 5. E depois do 5, vem o 6. Que agora a gente, para fazer o 6 na nossa mãozinha, tem que ter essa. Mais um dedinho da outra, olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Com mais um dedinho, seis. E ele é muito fácil de fazer. Olha como é que é. Vamos fazer assim, ó. E puxa um barrigão. Nós praticamos, ó, a escrita dos números. E elas ficaram assim, ó. E aí, na folhinha de vocês, que vai ter um númerozinho lá que o papai colocou, nós vamos começar a colar as quantidades, tá? Temos o número 1, vamos colar o número 1, tá? Quando a mamãe falar assim, e o número 2? Vamos pegar 2 e colar o número 2. E assim por diante, até completar a folhinha das 6 quantidades. Combinado? Então, galera, essa é a fixação do número 1 até o número 6, meus amores, tá bom? Então, ó, fiquem ligados que agora a tia Verônica vai passar a mandar alguns vídeos que fixam os nossos conteúdos, para que eles fiquem, ó, sempre aqui dentro da nossa cabecinha. E que a gente, quando a gente olha o númerozinho, a gente saiba dizer qual número é e representar a quantidade deles, seja no dedinho, seja contando. Tudo bem, meus amores? Um beijão e até o próximo, tá bom? Tchau, tchau!